A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se mexer. Baixa. Chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Contrato de oportunista localizado. Eu fico com essa. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Aqui é zona de aterrissagem. Se prepare! Hostil chegando na área. O objetivo principal é matar todo mundo. Tá te caçando. Fica alerta. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Mina antitanque preparada. Armamento aliado chegando. Bande inimigo acima. Se fizer isso de novo, eu que te mato. Aliado acima. Começando varredura de radar. Seguindo. Vante inimigo acima. Marcando ponto. Achei dinheiro. Alvo parece ser hostil. Tem gás chegando. Inimigos na área! Lançando fragmentação. Ótimo trabalho até agora!
aqui! Van de aliado acima. Começando varredura de radar. Van de inimigo acima. Soldado inimigo a caminho. Dormir depois de morrer. Porra! Contato! Contato! Soldado inimigo a caminho! Merda. Me descuidei aqui! Tá, mas tô me olhando! Dá pra dormir. Já chegando! De morrer. Avistado no alvo. Na zona segura. Esquadrão presente e ativo. Marcando o local agora. Contrato atualizado. Sob fogo aqui! Fragmentação lançada. Van de inimigo acima. Van de inimigo acima. Pistola. Alguém pega. Tá, mas tô olhando. Já se aproximando. Realocando a zona segura. A dor é temporária. Estação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Três caras aqui. Mandando compulsão. Cuidado com a mira. Tá, mas não fica olhando. Tem muita gente pra matar ainda. Bande inimigo acima! Mina anti-tanque armada! Bande inimigo acima! Bande inimigo acima! Bande inimigo acima! Bande inimigo acima! Bande aliado acima! A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Mina anti-tanque armada. Carga armada. Próximo objetivo localizado. Inimigo chegando na AO. Já se movendo. Inimigos na área. Acima. Inimigos na
chegando na AO. Presta atenção na porta. Realocando a zona segura. Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! Atacando o atirador. Você tá no top 10. Ótimo trabalho. Contrato fracassado. Vamos abrir o olho. Já chegando. Helicóptero marcado. Vão pra zona segura. Vamos dar a volta por cima. A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Bota o ponto para sua equipe, soldado. Algo
Atenção! Caça eu tenho as suas coordenadas. É melhor você ir pra zona segura. Eu tenho as suas coordenadas. Matar todo mundo. Marcando ponto. Ponto marcado. Marcando suprimentos. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. O círculo está se fechando. Marquei uma estação de compra. Caixa de armamento indo até você. Marcando ponto. Cancela, cancela. Na zona segura. Esquadrão presente e ativo. Alguém carregando blindagem extra? Você tá no top 25. Muito bem. De armamento aliada a caminho. Vante inimigo acima. Tá se aproximando. Vão para a zona segura. Operador hostil. Me atingindo. Fragmentação lançada. Movimento. Atenção. A equipe inimiga está rastreando a sua localização. Tô de olho. Fogo!
granada. Inimigo chegando na AO. Fui atingido. Estamos quites. Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho. Lesou um tiro aqui. Fui aqui. Sob fogo aqui. Alvo e Mokai para aquele local. Sobrevoo de Recall aliado acima. Começando varredura de radar. Van de inimigo acima. Já chegando. Te mato. Vinte inimigos permaneceram. Olha, olha, vira!
Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Tô vendo hostil. Localizado. Atenção! O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Eu pego ali o contrato rapidinho, alguém já desce direto no, na caixa. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Salvos na AO. Atenção. A equipe inimiga está rastreando a sua localização. Operador hostil. Tem gente aqui com nós, hein? Aqui, ó. Tô vendo hostil. Alvo hostil aqui. Aí em cima. Hostil abatido, seguindo em frente. Vante aliado acima, começando varredura de radar. Já chegando. Abortaram o contrato, acabou. Alvo da caçada em atividade, acaba com isso. Caixa de armamento aliada a caminho. Tá entrando, olha onde atira. Blindagem.
Marcando inimigo. Alvo hostil aqui. Alvo hostil aqui. Coordenadas marcadas. Caixa de armamento aliada a caminho. Contato. Engar chegando. Zona segura realocada. Abertura. Calma aqui. Puta merda. A vitória tá nas suas mãos. Termina a missão. 25 ainda ativos na AO. Atirador avistado. Aê, matou. Essa é uma baixa. Cuidado! Um atirador. Caçada identificado. Dá um jeito neles. Eu dirijo. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Coordenadas marcadas. Vamos, vamos. Atirador avistado. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Tô vendo hostis. Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Ação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Mar
marcando blindagem. Marcando suprimentos. Granada de fumaça. Atirador avistado. Nove inimigos ainda em atividade. Vamos à caça! Faifé, na zona. Lançando granada. Sobre fogo aqui. Se eu posso, eu que te mato. Tem um outro numa porta. Deu errado. Já chegando. Porra. Nova zona contato, segura localizada. Contato. Tá se movendo. Vão pra zona segura. Vai lá me comprar lá, besta. Nossa, vai certinho já pra lá. Cinco restantes. A vitória tá nas suas mãos. Termina a missão. Já se aproximando. Boa. Realocando a zona segura. Já se aproximando. A gente tá longe da zona segura. Bota. Ó, o cara no meio da rua ali, ó. Você era um dos cinco restantes. Eles vieram por tudo, mas a gente vai acertar o placar.